E você sabe? É minha do goleiro uruguaio. Tem o Maicon se aproximando, o Everton recebe, vai pra cima, tenta o chute pro gol, Etulaim pegou, largou e na sequência o Formiliano deu um chutão pra se livrar do perigo, mas o Grêmio consegue dar a sequência. Juliano de primeira, Douglas de frente, pé esquerdo, tenta o chute, a bola desviou, voltou pro Everton, bateu pro gol, a bola passa à esquerda do goleiro, aproveitou a chance depois. Jogadores com uma alta estatura. Cruzamento, levantamento para Oliveira. Passou a chance de gol, perdeu! Na cara do gol,
Formiliano, zagueiro, apareceu na frente do Marcelo Groi. 42 minutos. De novo o lance. A chance que teve o time uruguaio. E o Danúbio vem para o contra-ataque. Dispara aqui pela direita o Penha. Tem velocidade, tem Barreto e Oliveira. A bola vai na direção do Barreto. Jogador mais perigoso que foi no primeiro tempo. Chute pro gol! Foi na bola, Marcelo Groi. Autorizado pelo árbitro, levantamento, a chance de gol, perdeu! Falta jogada, tentativa do time de Danúbio, a cobertura, roubada de bola, contra-ataque. Tem muita velocidade o Everton, são dois contra dois. Wesley passa ao lado, Luan entra na grande área, vai na direção do gol, chute pro gol, golaço! Grossmiller para cobrança da falta, levantamento e foi direto pro gol, pegou o Marcelo Groi. Jogadores do Danúbio pediram gol. Carlos Grossmiller, o Marcelo Groi reconheceu a iniciativa talentosa do uruguaio. Na linha, o Marcelo chegou a tempo. Que bela cobrança. Grossmiller para cobrança, Carlos Grossmiller. Na primeira ele tentou direto, agora faz o cruzamento, a chance e o gol de empate. Gol do Danúbio. Empata o jogo. 23 minutos de jogo no segundo tempo. O levantamento na grande área do Grossmiller. O Cadu subiu. Foi contra. O gol foi contra. Gol contra do Cadu.